Hoje eu vou na casa do meu amigo Kira porque ele me disse que tem uma coisa muito legal para me mostrar. E eu já tava na cidade ali e eu quero logo ver o que é essa coisa tão legal que eu queria. Uhul! Kira! E aí, galerinha, beleza, mano? Beleza, e você, meu? Tô tudo de boa e tô mais beleza ainda com o meu novo avanço tecnológico. Ah, você disse mesmo que tinha um novo avanço muito tecnológico que queria me mostrar, mas eu não sei o que é. É, mas eu só vou te mostrar depois que a galera deixar o like e se inscrever, mano. Ah, sério, meu? Não, nada, feio. Então, pessoal, todo mundo deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal do botãozinho vermelho, se vocês não forem inscritos ainda, tá bom? É só clicar aí embaixo, porque vai me ajudar muito, e só assim o Kira vai me falar, e a gente tem que muito saber o que é isso, porque eu tô querendo saber isso já tem um tempão, porque você falou que é a maior revolução que você já fez. É a maior revolução que a Kirin Space já realizou aqui no PKXD, no mundo de todos e todos os tempos. Pera, mas antes explica pro pessoal que não sabe ainda o que é a Kirin Space. A Kirin Space, pra quem não sabe, é a empresa que o Kirin tá formando aqui com seus amigos e que tem vários funcionários, inclusive um só, que sou eu. E aí, nós fazemos pesquisas e desenvolvemos métodos para chegar a outros planetas, à Lua e às melhores tecnologias do PKX. Que legal, meu. Então vocês são tipo a NASA, sabe? Só que do PKX. Tipo a NASA, só que melhor. Melhor que a NASA? Melhor que a... Você acha que a NASA vai ter um foguete dourado com turbina de abacaxi? Verdade, eu nunca tinha reparado que a turbina de abacaxi mesmo. É, exatamente. E olha só, Larinha. A descoberta de hoje, quando eu disser o que é, você vai falar que eu sou melhor que a NASA mesmo. Nem a NASA descobriu isso ainda. O que é, então? Eu consegui, a Kirin Space, quer dizer, conseguiu, fazer uma máquina que dá diamantes infinitos. Diamantes? Você fala gema? Gemas, isso mesmo, gemas infinitas. Mas como que vocês fizeram isso? Ah, se eu falasse, ia ser muito fácil, né? E você que copia legal. A minha aplicação. Não, não, não é copiar, é que eu quero ver, quero ver isso aí de perto. Que... Claro, vou deixar você testar, ó. Pode vir aqui, ó, você vai ver todo eu o projeto. Eu posso ganhar gema infinita? Gema infinita, olha, mas tem que passar aqui pela recepção. Que legal, você tá bugado na cadeira. Por que eu tô sentado flutuando? É, você tá nadando na cadeira, mas tá certo. Ah, pera, o que você fez aqui na sua casa, aqui no foguete? Não, pra você, não, vou te passar aí, volta pra cá, pode voltar pra cá. Nossa! Para que você possa participar daqui, você tem que colocar uma roupa especial de Kirin Space. Kirin Space? Qual é a roupa especial do Kirin Space? Ah, no mínimo é uma armadura especial do PKXD para participar dos nossos projetos. Serve a roupa de astronauta? Serve, ótimo, melhor ainda. Ah, mas eu não tenho. Eu vou colocar a armadura do ursão, tá bom? Tá bom, né? Mas olha, você tem que providenciar logo essa armadura, hein, Nora? Porque tá a Kirin Space vai ter que acabar com os colaboradores dela. Tá bom, eu vou conseguir, vai. Se você for embora, eu não vou ter mais nenhum colaborador, mano. Verdade, que eu sou o único que participa aqui. Você é o único, mas você é o melhor, né? Então, assim, carinha. Tá. Você quer ganhar gemas grátis? Quero. Quero. Então você vai ter que assinar um contrato de que você aceita. Eu vou colocar aqui no computador, ó. Você aceita, Noylan, a fazer tudo que eu pedir para que você consiga gemas infinitas. Que isso? Mas isso aí não faz parte, não. Não, é o contrato. Senão, se você não assinar esse contrato, eu não posso fazer o experimento com você para que pera. Você tenha 1 milhão de gemas. Ah, não, que. Mas então eu posso. Ah, é só eu falar que. Mas eu vou ter que fazer tudo que você quer? É, você vai ter que. Não é tudo que eu quero, é tudo que o experimento, que o projeto precisa. Tipo. Ah, é uma coisa muito simples, tipo comer hambúrguer, você gosta muito de hambúrguer, sim, não é? Sim, eu amo hambúrguer. Então, ó, vou fazer o contrato, tá bom, eu, Noylan, aceito fazer tudo que o Kira e a Kirin Space pedir para que eu possa ganhar as gemas. Aceita? Aceito. Beleza, tá gravado, viu? Então tranquilo, então, agora você não pode me negar porque ali tem uma multa rescisória de 1 milhão de gemas. 1 milhão de gemas? É, porque você vai ganhar muito mais se você fizer tudo certinho, né? Meu Deus, mas multa rescisória é aquela, tipo, que se eu quebrar o contrato, aí eu tenho que pagar pra você, né? Exatamente. Ah, não. Mas você não vai quebrar, mano. Se liga, vamos para o primeiro passo da nossa máquina de fazer gemas, Noylan. Aqui, mano, se liga. Mas espera, eu já sou da Space, queria, então? Você já é desse, você é meu colaborador da Kirin Space. Eva, que legal! Olha, você tem que subir em cima desse tapete aqui, que é altamente modificado pelas nossas tecnologias. Mas ele parece um tapete normal do PKXD, esse aqui.
Ai, meu Deus, esse olhar de principiantes. Ah, você não tem um olhar técnico, Noela, mas tudo bem, isso não tem problema. Qual é o olhar técnico? Que esse aqui da estrela? O olhar técnico é esse daqui, ó. Ah, tá. Eu tenho sim, então, tá. Já tô com um olhar técnico, pode falar. Não, você errou, é esse daqui, ó. Tá, esse aqui, pronto. Não, é esse aqui, ó. Ah, mas se decide. Ah, Noela, você não sabe qual olhar é técnico. Ó, vamos lá, vou te explicar. Ah. É o seguinte, esse tapete você tem que dançar a macarena aí em cima. Dançar a macarena, tá. É Macarena. Pronto. Por que você tá rindo? Eu tô dando um olhar técnico, foi sem querer. Ah, tá. Olhar técnico, olhar só, técnico, né? Olhar técnico. Muito então, bem, vamos para o segundo objeto da nossa máquina. Você agora tem que simular uma aeronave, né? E senta aí, pode sentar nesse foguete. Tô sentado. E é o seguinte, Noel. Agora é o seguinte, mano. Você vai fingir que você tá no espaço, certo? Se imagina no espaço. Tô imaginando. Agora, vem um meteoro gigante de gemas na sua direção. Ai, eu pulo do foguete e começo a chorar. Errado. Volta para o foguete. Ah, não, mas pensei que era você assim. Não ouviu dizer que é um meteoro de gemas? Ah, de gemas. É, que legal. Então, na verdade, eu pulo do foguete e começo a sorrir de felicidade. Tá bom. Uhul. Boa, gemas. Agora, por terceiro passo. Pera, mas eu passei? Oi? Eu passei nesse aqui? Passou no teste. Eba! Tem três chances. Ah, tá. Agora você tem que comer um hambúrguer. Ah. E agora você vai ter que colocar um rosto de menina. De o quê? De menina. Por quê? Porque ela tá no protocolo. Mas isso aí eu acho que você tá me trollando. Isso aí não existe não, hein? Noelan, você acha que eu ia brincar com aquele Kirin Space, mano? O Kirin Space é coisa tá séria. Tá bom, você leva muito a sério a Kirin Space, então eu acredito em você. Eu acho que eu vou colocar esse rosto aqui, é mais de menininho, porque ele é mais fofo, né? Eu não sei, mas eu fico parecendo... Olha, não. Deixa eu ver. Ai, galera, tá, é por pouco tempo, né? Eu espero. Pronto. Por que você tá rindo de mim? Por que você tá rindo de mim? É porque ficou um pouco engraçado, mano, mas ó, come um hambúrguer não, agora. Não, não é pra você rir não, porque você mandou coisa de risada. Foi de risada, foi olhar técnico, mano. Você não tá enxergando isso? Olhar técnico. Ah, tá, eu pensei que eu tinha visto uma risada aí. Ah, tá. Não, olhar técnico. Tá vendo. Tá bom, olhar técnico então, tá bom. Olhar técnico, pode comer um hambúrguer? Tá, deixa eu comer um hambúrguer aqui agora. Pera aí, eu não tô conseguindo clicar no hambúrguer. Aqui, hambúrguer, tá. Aí eu como um agora você vem aqui, ó, já pode vir para o próximo passo. Tá, próximo. Você tem que entrar dentro da cabaninha. Eu entrei dentro da cabaninha. Meu Deus do céu. E agora você vai ter que digitar exatamente os emojis que eu digitar, beleza? Tá bom, então, vai. Vou começar, ó. Pode começar, ó. Comecei. Pá, olho de estrela. Confetinho, tá. Confetinho. Agora, rock and roll. Rock and roll. Aqui, rock and roll. Natação. Como é que é natação? E agora... Natação. Natação. Melancia, sorvete, zumbi, rock and roll. Melancia, sorvete, cocô, coração, pizza, rock and roll. Errou! Ah, mas você fala muito rápido! Sorvete, zumbi, com rock and roll, pizza, abacaxi, cereja, natação, coqueiro e torre. Coqueiro e torre. Ih, Noelinha. Ah, tá bom, vai. Vou deixar você passar nessa, vai. Tá. Que nessa você tá muito ruim. Ah, meu Deus do céu. Tá, qual que é o próximo passo? Por que você tá rindo? Aí? Não, é o olhar técnico. Toda hora você confunde, meu. É porque meu mouse tá bugado, agora você vai ter que cantar aí a música do cocôzinho, mano. Que música é essa? Essa aqui, ó, você vai ter que ficar fazendo isso aqui, ó, toda hora, ó. Tá bom, música do cocôzinho, tá bom. Aperta a música, quer fazer o barulho do toronço, ó. Tá bom, e qual que é a música? Tá ouvindo? Tô não. Por quê? Meu emoção tá desativado. Ah, então agora você vai ter que fazer com a boca. Ah, não. Vai ter que fazer com a boca. Tá bom. Vai. Pronto, fiz já. Não vou fazer mais. Olhar técnico. Ah, tá. Você não tava rindo, não, né? Não, olhar técnico. Boa. Muito bem, Noela. Agora as suas gemas já vão estar garantidas pelo nosso... Eba! Pode entrar eu aqui na máquina. Eu amo a Kirin Space. Eu vou entrar aqui, tá? É só entrar aqui que eu vou ganhar gemas, né? Entra aí. Na hora que eu falar pra você sai, beleza? Tá bom, estou entrando. Vai. Não apareceu o gema até agora na minha conta. Eu tô olhando ali em cima na direita. Calma, você não deixou o computador ativar ainda? Tá, então ativa o computador lá. É bom, vou lá. Tá, tô aqui. Ai. Ô, Kira, só vai rápido que essa água tá muito quente. Kira, eu tô te vendo aí.
Por que você tá rindo? Kira! Você tá me trolando! Não acredito! Você fez eu fazer tudo isso, nem existe essa máquina! Ah, não! A musiquinha do Torosso ficou muito legal! Que musiquinha do Torosso? Não vai ter música, eu vou cortar, eu vou editar o vídeo, nem vai aparecer não, essa música. Não, você esqueceu que você assinou o contrato e lá no contrato tava escrito que tem que postar o vídeo! Não tava não! Você não leu, você vai bebê? Ah, galera! Ah, eu acho que tinha esse contrato mesmo, hein? Agora eu vou ter que postar o vídeo pro pessoal ver. Você me trollando. Mas vai ter volta, galera. Eu vou embora, ó. Porque o filho só sabe me trollar. Não esquece de me seguir lá no meu Instagram pra ganhar um salve no próximo vídeo. E também passa no canal do Quirinha. Ele é chato, mas... Vai ver, ele vai ver. Eu vou fazer uma trollagem com ele. Tchau aí, Quirinha. É nóis, galera. Tchau. Tchau, pessoal.